A piscina fluvial da aldeia da Portagem, no concelho de Marvão, e todo o espaço envolvente foram alvo de obras de embelezamento que implicaram um investimento de cerca de 900 mil euros. Encerrado durante aproximadamente um ano, o espaço de lazer, que dispõe de um solário relevado, um açude, zona de piqueniques e passeios de barco, abre em pleno no dia 15 de junho. Temos um espaço muito mais confortável. A margem direita, que era um espaço um pouco árido, segundo a nossa perspectiva, neste momento passou a ser uma zona de relevado. O solário é relevado, tem um deck bastante agradável. Temos mesas mais adequadas, de madeira reciclada, e depois temos toda uma zona que pode ser usufruída para além da piscina, que chega ao largo e apanha a calçada para Marvão. Por outro lado, também podem as pessoas usufruir da margem direita do Rio Sever. É um passeio muito bonito. Há um açude que nos deu uma perspectiva completamente diferente da zona ajusante da piscina, que tem de uns barcos de apoio, que podem depois, mediante um pequeno pagamento, ser utilizados. Portanto, há toda uma zona, neste momento, muito mais apelativa a quem visitar aqui a Portagem. Isto insere-se numa estratégia que nós definimos logo ao princípio deste mandato, que seria a tentativa de unir passo a passo a cidade da Maia à Portagem, aqui à zona da Ponte Medieval, e apanhar as calçadas para Marvão, ou seja, quem visitar Marvão poderá passar um dia ou mais que um dia nesta zona, quer através do usufruto da piscina, quer através de passeios que poderão ir até Marvão, zona também que agora se encontra requalificada inteiramente, não só cá no exterior, como também na parte interior, até no castelo, no reduto medieval. Este espaço que aqui temos é uma boa alternativa às praias marítimas. É uma excelente alternativa. Aliás, eu sou um dos que vou utilizar esta alternativa. Se for à praia, será muito menos tempo do que habitualmente vou, mas isto é uma belíssima alternativa, numa zona muitíssimo boa, que também tem umas piscinas de apoio, não nos podemos esquecer das piscinas da Portagem. Uma piscina aqui em que não se paga nada, inteiramente grátis, e depois é uma zona muito fresca, num concelho que toda a gente refere como uma espécie de paraíso, uma zona muitíssimo agradável, mas esta é uma das zonas mais agradáveis do concelho de Marvão. O espaço de lazer da piscina fluvial da aldeia da Portagem é muito procurado durante o período de verão por portugueses e espanhóis.